a nossa saudação muito fraterna, muito amiga, muito cordial a todos vocês, prezados ouvintes da Rádio Luz e Alegria e da FW-TV. Gostaríamos de comunicar a todos os nossos amigos e irmãos que, a partir de amanhã, as missas que serão transmitidas da Catedral serão em HD. A FW-TV, que vocês terão a oportunidade de acessar no computador. Então você que está me ouvindo hoje, neste momento, a partir de amanhã, você poderá clicar FW-TV e você terá uma qualidade bem melhor do que naquelas outras missas que tínhamos anteriormente. O nosso amigo fez um investimento muito grande na TV FW e com certeza vocês, a partir de amanhã, nos comunicarão que realmente tem uma imagem muito bonita. E esta imagem o mundo todo pode acompanhar. Eu penso que para todos nós que temos esse canal precioso dos meios de comunicação, que é a Rádio Luz e Alegria MFM, também temos a FW-TV. Então é muito importante para nós, momento bonito de evangelização. E você que gostaria de assistir a missa em casa, pode acompanhar todo o domingo à tarde, às 19 horas, lá buscando FW-TV, você terá a missa desde a Catedral de Frederico Westphalen. Estamos celebrando neste final de semana o 32º domingo do tempo comum. E o Evangelho de Marcos, ele nos diz que vivemos numa cultura onde tudo gira em torno das coisas materiais. Com isso, muitos de nós vamos perdendo o senso do amor, do valor da fé, desprezando os valores que deveriam nortear a nossa vida. Atraídos pelo visual, não damos tempo para que uma pessoa se revele interiormente e vamos avaliando-a segundo os critérios do mundo, a partir da aparência, do elemento quantitativo, ou seja, pelo quanto ela tem, pelo quanto ela pode nos oferecer. Ainda não aprendemos a valorizar a pessoa na sua essência. Por isso, no Evangelho, Jesus mais uma vez critica a postura dos doutores da lei. Eles faziam questão de serem elogiados, se mostravam generosos, quando na prática agiam de forma contrária. Atrás de uma aparente generosidade, eles escondiam a dureza dos seus corações, explorando os pobres e as viúvas. Como podemos observar, o olhar de Jesus ultrapassa as aparências, vai além do visual humano. Como grande observador, Jesus vê que os olhos humanos não alcançam. E assim, ele aproveita pequenos gestos em grandes ensinamentos. Só Jesus percebe o gesto acanhado da pobre viúva, uma mulher anônima que, segundo o relato, depositou no cofre das ofertas do templo tudo o que possuía, apenas 2 moedas. Com este seu gesto abnegado, ele deixa transparecer a grandeza do seu coração, nos dando um grande exemplo de desapego, de partilha, de total confiança na providência divina. Ao doar tudo o que tinha para o seu sustento, aquela mulher certamente recebeu um tesouro no céu. O exemplo de quem se abre à partilha, em contraposição com o mau exemplo dos doutores da lei, caiu como uma luva para que Jesus pudesse alertar os discípulos sobre o perigo de deixarem iludir
ou se deixarem iludir pelas aparências. Para Deus, o que vale é o que vem do coração. A viúva, na sua humildade, fez tudo para não ser notada, enquanto que os doutores da lei, ao depositarem as suas quantias ou as altas quantias no cofre das ofertas, fizeram tudo para serem notados, se passando como generosos diante do povo. Não para Jesus, que conhece o coração de cada um. A ele ninguém engana. É importante estarmos atentos quanto ao perigo de nos deixar levar por uma religiosidade externa que não leva a um comprometimento com a construção do reino, uma religião que não esteja vinculada ao coração, que é a fonte de onde brotam os verdadeiros gestos de amor. Que vale para Deus não é o tamanho daquilo que se faz ou se dá. O que vale para Ele é a intenção, as gotinhas de amor escondida atrás dos pequenos gestos. Aos olhos de Deus, a prática exterior só encontra sentido quando é uma expressão do que realmente se crê e se vive. Do contrário, não passa de uma prática vazia que nada significam, pois mostram o que na verdade não se é e não se vive. E nada adianta os nossos atos externos se eles não retratam o que não, na verdade, somos interiormente. O texto também deste final de semana que vamos ouvir, que é o Evangelho, ele nos sugere um questionamento. Existe coerência entre o que falamos e o que vivemos? Estamos dispostos a partilhar o que somos e o que temos? Assim, querido irmão, querida irmã, Jesus nos acolhe neste final de semana. E é assim que vamos também refletir a palavra de Deus, para sempre crescermos na nossa fé, na nossa caminhada espiritual e no nosso compromisso com a comunidade. Aviso do setor de catequese. Dia 11 de novembro, próxima quarta-feira, às 19 horas, encontro com os pais dos catequizandos da quarta etapa de catequese aqui do centro, tendo como local o Centro Paroquial de Catequese. E pede-se aos pais que tragam o livro de catequese do seu filho ou da sua filha. Próximo dia 13, às 20 horas, na Catedral, missa e bênção dos pãezinhos de Santo Antônio. Todos estão convidados. Dia 23 de novembro, às 19h30, no Cine Floresta, haverá encontro de preparação para o batismo. E as inscrições deverão ser feitas na Secretaria da Paróquia da Catedral. Dia 24 de novembro, às 19h, na Cripta, reunião e confraternização com os guardiães da Catedral. Dia 26 de novembro, às 20h, na Catedral, missa de ação de graças. Lembrando que neste ano, então, no Dia Nacional de Ação de Graças, uma quinta-feira, nós vamos celebrar na Catedral missa de ação de graças. Missas e visitas nas capelas nesta semana. Domingo, às 9h, missa na Catedral. Às 9h, missa no bairro São Cristóvão. Às 10h30, missa e festa no bairro Jardim Primavera. E às 19h, missa na Catedral. Dia 10 de novembro, terça-feira, às 20h, missa na capela da linha 21 de abril. Às 20h, missa na linha Pedreira. No dia 11 de novembro, quarta-feira, às 20h, missa do Tríduo no bairro São Francisco de Paula.
às 20 horas, missa do Tríduo na capela de Getúlio Vargas. Quinta-feira, dia 12, às 15 horas, missa no Lar dos Deficientes. Às 15 horas, missa no Lar dos Idosos. Às 19 horas, confissões dos pais e crianças da primeira comunhão no bairro São José. Às 19 horas, confissões dos pais e crianças da primeira comunhão no bairro Fátima. E às 20 horas, missa do Tríduo no bairro São Francisco de Paula. Isto no dia 12 de novembro, quinta-feira. 13 de novembro, sexta-feira. Sexta-feira, então dia 13. Às 19 horas, confissões dos pais e crianças da primeira comunhão no bairro Santo Inácio. E às 20 horas, na catedral, missa e bênção dos pãezinhos de Santo Antônio. Então, isso no dia 13, sexta-feira. Depois, no dia 14, no próximo sábado, às 10 horas, missa na capela de Lajeado Bonito, de bodas de ouro de casamento de Osvaldo e Helena Coco, a quem cumprimentamos com muita alegria este casal jubilar por tudo que faz pela comunidade. Às 14h30 do próximo sábado, missa e primeira comunhão no Centro Comunitário da Pedreira. Às 14h30, missa na Capela da Imaculada Conceição. Às 16 horas, missa no Alto da Colina. Às 16h30, missa na Catedral. Às 19 horas, missa e primeira comunhão no bairro Fátima. Às 19 horas, missa e primeira comunhão no bairro Santo Inácio. E às 19 horas, missa no bairro Santo Antônio. E no domingo, dia 15 de novembro, 9 horas, missa na Catedral. 9 horas, missa e primeira comunhão no bairro São José. 10 horas, missa e festa no bairro São Francisco de Paula. 10 horas, missa e festa na Capela de Getúlio Vargas. E às 19 horas, missa na Catedral. Eram estes os avisos que tínhamos para este final de semana, desejando a todos uma boa participação nas missas e nos cultos, e deixando a vocês a bênção. Por isso, desça sobre todos vocês a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Um bom domingo, um bom final de semana e um grande abraço a todos.